Queridos filhos e filhas, família Evangelizar é Preciso de todo o Brasil, que me acompanha pela Rede Evangelizar de Comunicação REC, também pela Rádio Evangelizar, TV Evangelizar e as TVs e rádios irmãs. Nós estamos em plena novena das Santas Chagas, pedindo, nesse quinto dia, Senhor, curai as feridas da alma. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo, nesse quinto dia da novena, pedindo curai as feridas da alma. Curai as feridas da alma. Você que está me acompanhando sentado, você que está só me ouvindo, pare um pouquinho, pare. Vem perto da televisão, vem perto do rádio e repita comigo. Eterno Pai, eu vos ofereço, nesse quinto dia da novena, as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo, para curar as feridas da minha alma. Senhor, confesso não saber quais são as feridas e muitas vezes não sei o que causou essa ferida. Mas, ó Deus onipotente, Deus misericordioso, Deus de bondade, curai. Não porque eu mereço, mas porque sois misericordioso. Derrame uma gota do teu sangue redentor e curai as feridas da minha alma. Amém. Fale sobre essa devoção. Divulgue essa devoção, propague essa devoção. Graças, Deus tem derramado de forma abundante. Testemunhe, conte as maravilhas, seja o mensageiro da Capela Peregrina das Santas Chagas de Jesus. É só mandar um e-mail. mensageiros@evangelizar é preciso, ou liga 0 operadora 41 3221 6427. Escute esse testemunho, por favor. Padre Reginaldo, aqui Oi. É a Sirlei de Ampere, e quero testemunhar a Ampere. Graça que fui curada da depressão. Eu estava no fundo do poço, padre. Tentei me suicidar duas vezes. Depois eu vi que só Deus podia me curar. Só escutando o seu programa, fazendo a novena, eu fui libertada da depressão. Obrigada, Jesus. Obrigada, Padre Reginaldo Manzotti. Obrigado, Sirlei, por ter dado este testemunho, ter ligado e contado as maravilhas de Deus. Filhos queridos, veja essa matéria. Santas Chagas, presença viva de Jesus entre nós. Somos chamados a repetir o exemplo dos santos e viver o zelo apostólico por meio da devoção às Santas Chagas. Refúgio e guia na nossa vida, consolação e força nas aflições. Uma devoção que nos põe em sintonia com Deus. Por suas chagas gloriosas, nosso Senhor Jesus Cristo nos proteja e nos guarde. Padre Reginaldo, assim pediu aconselhamento uma filha de Deus de Matinhos. Meu esposo saiu de casa e está praticando adultério, traição, mentiras, drogas, bebidas e quer se separar de mim. Peço a Deus que o cure e o liberte, que minha família seja renovada, restaurada, reconciliada no amor, na verdade, e possamos viver juntos novamente como família. Padre, o que eu posso fazer para que essa mulher não consiga destruir minha família? Tenha misericórdia de mim, da nossa filha e dele. Tenho fé nas Santas Chagas. Filha, eu tenho fé nas Santas Chagas. Continue rezando assim. Continue pedindo com todo fervor: Deus, ajude que meu marido volte. Pode rezar, pode chorar. Peça: Senhor, traga de volta meu marido. Mas não livre só da mulher. Parece-me que a mulher é um dentre muitos defeitos dele. Você falou da traição, adultério.
Mas Deus não está preservando sua filha, sua filha, das drogas? De ter um pai que vende drogas ou consome drogas? É só a traição ou a bebida? É só a traição? Ou existem muitas coisas a serem renovadas? Você vai dizer, mas é a mulher? É a mulher que está levando meu marido à perdição? Quantos anos teu marido tem? Ele é por acaso insano? Ou ele está decidindo por livre-arbítrio? Pode rezar, filha, tudo o que você quer. Mas não esqueça que no final não lhe pode faltar uma palavra. Seja feita a tua vontade, Pai. Que nem sempre é o melhor para mim. Amém. Rezemos. Quinto dia. Por suas santas chagas, suas chagas gloriosas, o Cristo Senhor me proteja e me guarde. Senhor Jesus, foste elevado na cruz para que por vossas santas chagas sejam curadas as de nossas almas. Eu vos louvo e agradeço pelo vosso ato redentor. Carregaste em vosso próprio corpo os meus pecados e de toda a humanidade. Nas vossas santas chagas coloco minhas intenções, minhas preocupações, ansiedades e angústias, minhas enfermidades físicas e psíquicas, meus sofrimentos, dores, alegrias e necessidades. Em vossas santas chagas, Senhor, coloco minha família. Envolvei, Senhor, a mim e meus familiares, protegendo-nos do mal. Qual a proteção? As feridas causadas não só pela traição, pelo abandono, pelo engano, pela frustração. Era uma pessoa, hoje não é mais. Isso frustra. Senhor, ao mostrar vossas santas chagas gloriosas a Tomé, e o mandando tocar em vosso lado aberto, o curaste da incredulidade. Eu vos peço, Senhor, permita-me refugiar em vossas santas chagas, e por mérito desses sinais de vosso amor, curai a minha falta de fé. Ó Jesus, pelos méritos de vossa paixão, morte e ressurreição, dai-me a graça de viver os frutos da nossa redenção. Amém. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Que a divina bênção vos acompanhe, que o Espírito Santo ilumine os vossos pensamentos e que o seu poder age em toda parte. Tudo que se encontra nessa casa, os que nela entram, os que dela saem, que Jesus, nas suas santas chagas, vos abençoe e vos preserve do mal, para que nenhuma desgraça se aproxime de vós. O Senhor vos abençoe e vos guarde, que Ele faça seu rosto brilhar sobre vós, que Ele se compadeça de vós e vos dê a paz. Abençoai a água, os remédios, as roupas, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Quinto dia, cura das feridas da alma. Evangelizar é preciso.